Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM21. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se a tua Thermomix TM21 faz um barulho estranho ao cozinhar, pode ser indicativo de um problema no embreagem ou nas patas de borracha. Este barulho pode surgir devido ao desgaste ou danos em componentes internos, e se não for tratado a tempo, pode levar a danos mais graves e dispendiosos. Para corrigir este problema, precisaremos de algumas ferramentas, uma chave de fendas, um alicate, um multímetro e, claro, as peças de substituição adequadas. Agora, vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, para abrir o equipamento com segurança, certifica-te de desligá-lo da tomada e remover todos os acessórios. Utiliza a chave de fendas para soltar os parafusos na parte inferior da Thermomix. Com cuidado, levanta a tampa, prestando atenção para não danificar os cabos internos. O componente que normalmente falha é o embreagem, que se localiza na parte inferior do dispositivo. Para o encontrar, segue os cabos que vão da base do motor até ao ponto de conexão do embreagem. Com o alicate, desconecta os cabos e, em seguida, remove os parafusos que fixam a embreagem ao corpo da Thermomix. Lembra-te de aplicar uma força moderada para não estragar os componentes adjacentes. Quando extraíres o embreagem, compara-o com a peça nova para garantir que são idênticas. Depois de confirmar, coloca a nova peça no lugar, fixando-a com os parafusos que removeste anteriormente. Reconecta os cabos com cuidado, assegurando que estão bem ligados. Agora, antes de fechar, faz uma verificação rápida para garantir que tudo está no seu devido lugar e que não restaram peças soltas. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Para fechar a Thermomix, coloca a tampa de volta e fixa-a com os parafusos. Agora, faz um teste para verificar se o barulho desapareceu e se tudo está a funcionar corretamente. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é fundamental realizar manutenções periódicas e verificar regularmente as peças de desgaste, como as patas de borracha, que ajudam a amortecer vibrações. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.